আপু আপনি পাহাড়েতে অনুপ পেয়েছি, এক এগারো হয়েছিল গেই এক কি এগারো হয়েছে গেই aqui não. Ah, mostra aqui, né? Sabia não? Sabia não que ele tá voando. Então, mas ele tá baixo. Mas ele tá baixo pra mim. Pronto. Tá, mas aqui. Tá. O cara na minha frente, fi. Morri. Morri, morri. Tem arma aí, vocês? Mira aqui, mira aqui. Ó. Cara aqui, filho. Pula, pula. Deixa o cara pular, que você mata ele. E nada, filho. Vai lá. Eu sou um burro, você. Tem arma, ficar de tombo, filho. Não foi nada, hein. Não faz nada, o cara cai, pega alguma tombo, pega uma onça, viu? Ih, não, aí foi pro saco também. É isso aí, eu tô sem scan, filho, dá pra ver nada, não tem cara. Aí, pior, a asa do caça aí, ó. Colocar esse cano depois. Sabe, não tinha cara. Tá usando o que você? Mochila de perna. Show de perna? Mochila de perna. Show de perna, gostei. Vou errar mais bala. Mochila de perna. O cara tudo procurando. Puxando aí. Eu só a asa, fi. Viu só a asa da mochila? Vai esconder aqui. De pronto, de pronto. Ó. O irmão tá mutado aí.
Bora. Deu pronto. Agora vai dar bom. Os caras chegam aqui em dois tanques. Fica ligado, os caras de hangar, pegar chupetinho. Caralho, filho. M14 é tributado aqui, ó. Marcado. E 40 aqui também, ó. Tá marcado aí. Tá lá perto das caixas. Aqui em cima. Vai falando, você tá mutado aí, ó. Você vai falando. Tô aqui. Beleza. Eu peguei bater 40 aqui. Estou sem corona, sem capa, tô tudo fodido aqui. Tem embaixo daqui, ó. Levar as balas. Caralho, vem ninguém aqui, né? Tem outro balbal aqui, ó. Marquei aí. Mochila 2 aqui, ó. Caralho, filho, acho uma coroa. Né?
Colei três aqui, ó. Colei três. Cadê? Aqui comigo. Ah, porra. Caralho, afinal, só um coronha, doido. É que assim, o que? O quê? É que eu tô com a mão no fone aqui, mano. Por causa do carregador. Tá ligado? O que foi? Quanto joia? Quanto? Dois. Pega outro aqui. Pega aqui. Desci. Opa, embaixo. Olha, o tá atirando. Ai. Cássio caiu, Cássio. Poxa, tô como? Internet. Tem já aí? Tem uns 5 aqui. Tem um de alp aqui. A voz tá cortando tudo, só a voz. Ó, outro já aqui, pega aqui. Pega aqui, ó. Um ainda. Se o Sky é hack, fica com condições, não matou mais de 10. 10 VD. Whisky. Eles devem estar meio voando aí.
Falei de quê? Pô, tem um mira 4 aqui, quem quer? Já tem. Capa 2 aqui, ó. Quem tá sem? Cara, essa casa aí era boa pra nós, hein? Aí tá vendo, não fui eu, tá vendo aí o uísque, matando aí 10 vezes, tem K98 atributado aqui, ó, quem tá de Alp, alemão aí, ó, e ui. Pra pivô adianta nem botar o jogo. Tirou, silenciado. Olha o hack, falou o quê? Não, capa, não sei de onde não. Coloca do vermelhinho. Sabia dar, Zé. 31. Vou botar na negativa aqui, outro. Tá lagado ele. Sem jogo. Carai, fi, só peito. Sem jogo. É o uísque lá. Fudeu. Tá perto, cara, mano. Tá perto, não tá não? Não é o uísque, não, é o outro. Cara, é bom mesmo, os caras, mano. Que nada, os bagulho só não colei 3 e ficou só 10, hein? Ficou não fiado de amarelo. E aí, pessoal, vou dormir, pessoal. Tá uma hora já. Muito quente já. Vou ao outro, meu. Ela é mó sair. Tá aí. O fone aqui tá...
fazendo aquilo. Skin do avião. É. Me tocar agora, skin do avião. Nós e três malucos aí. O cara cortou lá pra direita. Vai boiar logo pra partida. Vai chamar de Rush aí pra sacar. Arma de Rush. Achei. Peguei. Cadê isso aí quebrando aqui? Tem mais nada aqui não. Só na calada aí roubando o loot. Tem mira aí sobrando. Chegou dois aqui. É um padu aí também, um padu. Tô full um. Coletivo em capa 1.
PS5 aqui. Caraca, não tem nada, filho. Ah, deve ter mais nada lá, não. Dei capa, deitou. Casal, pegou casal. Tem atrás da árvore aqui, ó. Esse atrás da árvore aqui, matou. Caralho, filho. Ah não, fi, lá dentro do celular, né, dano. Cara, compra aí, não queria, viu? Você queria a cava? Achou. Cara, no celeiro. Cercado vocês. Ah, é, tô entendendo. Carai. Vira que botou, fi. Vagabundo, toma um repórter aí também. Eu tô cuidando aqui, viu? Fala pra vocês aí. Isso aí também, falou, falou. Que tranquilo, mano. Que show. Que noche, seu nome? Isso mesmo? E aí, como é que você tá, meu parceiro? Meu bebê. Thank you.
leite do bebê. Leite do bebê. Comigo, bebê. E aí, tropinha? E aí, seus putos, como é que vocês estão, meus parceiros? Fala comigo, bebê. Essa nova mochila ficou top, hein, meu parceiro. Curti ela, hein. Essa nova mochila eu curti, hein. Fala aí, não ficou top? Ixi, olha, o cara vai cair lá na garagem e vai fuzilar eu, ó. Ave Maria, quer ver, ó? Não deu tempo, ele fuzilar eu. E aí, tropinha? Você merece meu. Caraca, essa mochila ficou muito top, viado. Não, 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 não
Volta, Rita. Pergunto tudo. Pegou a faca. Tem um cara ali em cima, eu vou estar de ir pra trocação com ele. Vai tirar queixa. Ver se eu acho esse cara aqui, mano. Vou pra trocação, tô nem vendo. Eita, volta desgramada. Thank you.
Letícia, Letícia, pra onde você vai com esse mototaxista? Vamos ver se eu acho essa escada lá em cima de novo. Se morrer, morreu. Tem uns caras lá em cima, os caras somem, velho. Carreguei tudo no peito, meu parceiro. Letícia, pra onde você vai? Eu tô com outro taxista.
E aí, DK, tranquilo, mano? E aí, X-Dengo? Beleza, mano? Beleza, mano? Tô na paz. E você vê como é que tá, meu parceiro? Passei só madrugando aí. Tô jogando aqui pra ele. Bosta.
Morri. Tô vivo.
Thank you.
Hmm.